e ver o trabalho da Daniela se valorizando mais e mais e mais. Que tudo que eu tenho hoje, tudo que eu sou hoje, tá? Eu devo principalmente a minha mãe, tá? Um abraço, mãe, e devo ao meu patrão, seu Manuel. Que ele não é só um patrão, ele é um pai para mim, porque ele me deu essa oportunidade. Ele confiou em mim nesses anos todos. Vida? A vida longa, né, Boca? Você conhece o que eu passo, sabe o que eu passo. Muita gente está assistindo, sabe o que eu passo. Às vezes pode estar vendo assim, não acredita o que eu tenho. Entendeu? Então eu quero muita vida, que eu acredito do nome lá em cima. Deus. Amo demais. Só Ele pode me salvar. Só Ele é a salvação. E já salvou. Agora eu quero que você passe, pessoal lá de casa, o telefone e o endereço do Motel Lareira, pro pessoal ir lá curtir com a família, ir lá para namorar, ir lá para passear e outras cositas más. Com certeza a Dani tá lá, pronta para receber vocês. Com atendimento, gente, é impecável. Começa ali da porta, na hora que você entra com o carro, na hora que você entra no quarto, na hora que você sai. O telefone e endereço. Bem, o telefone de lá é 4746-1242. Fica na estrada, na estrada Índio Tibiriçá, KM4, em frente à antiga Brasbanco. E outra coisa, quando você for visitar lá no Lareira, usar uma suíte, você pode ir na cozinha, na nossa copa, e dar uma visitada na nossa copa. Você vai ver que excelente que é a comida de lá. Como eu já fui, eu já usufruí e conheço a cozinha, isso eu posso dizer para vocês. E não esquecendo, gente, a entrevista não para por aqui não. Nós vamos depois lá pro Motel Lareira mostrar para vocês a parte da limpeza, a parte do trabalho da Dani, o que é por trás de um motel. É o primeiro programa da TV a cabo que está mostrando isso para os nossos telespectadores. Vocês merecem, vocês têm que ver que é coisa boa, coisa de qualidade. Aqui, tudo isso você encontra aqui no programa TV Boca. Eu queria agradecer você ao nosso programa. Mais uma vez, Rafael. Esse cara aqui é muito gente fina e muito gente boa. Você gosta de videoclipe, Rafael? Adoro. Roda aí. TV Boca Clips. Oferecimento Fama Master. Centro de Formação Musical. Telefone 4796-5023. Loin de la nuit et le jour, voyage
Voyage, voyage, plus loin que la nuit et le jour. Voyage, dans l'espace inouï de l'amour. Voyage, voyage, sur l'eau sacrée d'un fleuve indien. Voyage, et jamais ne revient. Voyage, voyage. Obrigado pela sua audiência. Até o próximo programa. Valeu!